Então, galera, vim aqui fazer um orçamento para uma cliente. Ela vai reclamar que o barulho tá fazendo. A máquina tá fazendo barulho. Eu vou ligar aqui para vocês verem, ó. Botar direto para centrifugação. Para nós ver o helicóptero. Então, aqui vou dar uma dica para vocês. A maioria já sabe, é claro, mas vale a pena deixar essa dica. Vou deixar para vocês aqui, ó. Tem o rolamento do, às vezes o técnico fica em dúvida, o rolamento do motor ou rolamento do mecanismo, né? O que a gente faz? E vocês podem olhar que essa mecânica aqui tá zerada, né? E já tá fazendo barulho de rolamento. Na dúvida, se é rolamento do motor, se é da transmissão, tira correr, vai girar só o motor. Aqui na mão você já consegue ver, ele tá silencioso, mas igual é bom dar uma ligadinha. Na dúvida, vocês tiram correr e vai girar só o motor. Se o motor não fazer o barulho, sobrou para rolamento da transmissão. Vou botar adrenar mais uma vez aqui. Aí, ó. Aqui começou a girar o motor lá embaixo. E sereninho. É o barulho dele mesmo. Então, sobrou pro rolamento do mecanismo. É isso aí, galera. Até a próxima dica aí. Se vocês quiserem deixar o like aí, se inscrever no canal, vai fortalecer bastante. Até o próximo vídeo.